New chocolate. All right, let's open the door. Está bonita esta caminhoneta? Sim, ela está bonita. Por fora não está muito bonita, mas por dentro está bem. Aí, cara, tem nem como 3 compras, ó. Que? No Star Mart de Lexon, $12, muito pouquinho. Lá no Costco. É essa, está buena. $22. 11 itens. Só que esses 11 itens são 11 itens pequenos. Aí, acabou tudo, deixa eu pegar. Mira, você la pode usar bem? Sim. Eu não posso usá-la. O sea, for my dad to come? He's inside sí, at the house. Entiendo los ítems, para dónde va, cuando usted la quiere pegar y todo eso. Pero nunca, nunca... Good chocolate. Ni una, ninguna. No. Entonces, lo que yo... en el camino de la compra, usted va teniendo problemas. Por ejemplo, no Whoa, hay look at cierto this. Ítem. Just like the same mm-hmm. as entonces, ¿qué like usted tiene que hacer? Esos son los problemas que... Ah, sí, mas eso ahí... Van a acontecer. Uma semana... Com uma semana você tá nice. Sim, sim, porque sim. Assim, quando não tem nenhum item, o próprio Instacart ele te dá uma lista do que pode ser substituído. Entende? Ele já fala assim, você vai colocar lá, refalda o item, né? Aí ele já dá uma lista do que o cliente falou que pode ser substituído. Aí quando ele fala no refund, tipo assim, o que se não tem, o cliente não quer. Entendeu? No refund? Não, se não refund, tipo assim, você... Lá, okay, that was fala, really good. Aí, que faz? Guys, que I was trying to go fast. Aí ele vai deduzir da compra, mas você continua normal. E você vai escaneando cada item? Isso. É, exemplo, pega este aqui, este aqui. Aí tem esse código de barra, certo? Sim. Pega o item, você olha o mesmo. Aí sim, quando você coloca assim, ele já vai reconhecer se é o mesmo item. Porque às vezes, esse item aqui, exemplo, esse aqui é sabor melancia. Aí o outro é preto, só que é sabor cereja. Aí você acha que é igual. Quando você clica, não é igual. Aí você vai olhar, o sabor tá diferente. Aí você vai lá e troca. Ele te ajuda a não errar. Ah, tá. Entendeu? Entendi. Ah, semana que vem, quando o right. chegar, mas over there. Eu falo pra ele, se ele quiser fazer um comigo, entendeu? Aí a gente vai junto, se quiser. Sim. E aí, qual que é o terminal? Vou deixar aqui. It's good.